Oi, gente, boa noite. Obrigada para quem está aqui com a gente ao vivo. Está sendo uma alegria começar as mesas da Com Dia com essa vinhetinha maravilhosa. A gente está sofrendo de tensão pré-eleitoral aí, né? Nessas vésperas. Para quem não conhece, o meu nome é Nara Aragão, faço parte da atual diretoria da BCA, que é a Associação Brasileira de Cinema de Animação. A BCA é uma associação de profissionais, estudantes, pesquisadores de animação, e a BCA aqui organiza e promove a Conferência do Dia Internacional da Animação, que tem programação continuando até sexta-feira, que é o dia em que acontecem as exibições do Dia Internacional da Animação, que esse ano volta a ser presencial, depois de 2 anos aí, limitados ao virtual, né? E está acontecendo esse ano em mais de 100 cidades no Brasil todo. Então, para quem se interessa pela programação, vai lá no site do Dia da Animação. Tem a programação, os locais e horários da programação em todas as cidades, né? Segue também o perfil do Dia da Animação no Instagram e no Facebook. E para quem tem interesse em conhecer um pouquinho mais da BCA, vai lá no nosso site, tem um bocado de informações lá. Convido a quem não é associado a se associar. No final do ano, até dezembro, a gente tem um desconto de 50% da anuidade para novos associados, então não tem melhor momento do que esse, né? E para saber do que está acontecendo, o que a gente anda promovendo, o que a gente ajuda a divulgar, segue a gente nas redes sociais também, abca.animacal, no Instagram e no Facebook. Bom, queria agradecer esse pessoal maravilhoso que se juntou para estar aqui com a gente hoje para falar desse assunto extremamente importante, que é o ensino de animação no Brasil. Estou bem feliz da gente parar, ter uma mesa para falar sobre isso, pessoas de instituições diferentes do Brasil inteiro para falar, né? E quem vai mediar essa conversa é a Roberta de Freitas, da UVA. A Roberta, ela é professora de animação na UVA desde 2014, nas disciplinas de direção de arte e roteiro. Ela é formada em arquitetura pela FAO, UFRJ, e tem mestrado em design pela ESDI. É engraçado porque a gente vai falar de ensino de animação e quando a gente vai falar das formações, a gente sempre acaba trazendo essa multidisciplinaridade, né? É inevitável. Então, muito bem-vinda, Roberta, e obrigada por estar aqui mais uma vez. Obrigada, Carla, Gabriel, João, Antônio e Butini. E excelente mesa para vocês. Vou ficar aqui no cantinho acompanhando. Bem-vindos. Super obrigada, Nara. Obrigada pela recepção tão calorosa. Bem-vindos, bem-vindas, bem-vindos, todo mundo que está chegando aí para conversar com a gente, para falar um pouquinho sobre a educação na animação. Nós temos aqui uma mesa formada por pessoas que fazem parte do CIANIMA. O CIANIMA é a rede de pesquisadores que se chama o Seminário Brasileiro de Estudos em Animação. E é organizado por esse grupo de docentes, alguns dos quais vocês estão vendo aqui participando da mesa. Temos outros participantes incríveis também, que atuam na área de animação, motion, efeitos visuais, games, em diversas universidades e centros de formação no Brasil inteiro. Aqui a gente tem representantes do Rio de Janeiro, eu e o professor Gabriel, de São Paulo, que é o querido João, de Minas Gerais, que é o Antônio Fialho, de Pernambuco, que é o Marcos Butini, e do Sul, da UFPEL, a Carla Schneider. Bem-vindos todos. A gente vai começar com uma fala de cada um, serão falas rapidinhas, a gente está tentando manter essa mesa no tempo de 1 hora, para ficar alguma coisa bacana e compacta. E a gente começa com o RG, porque são os pioneiros no ensino superior de animação no Brasil. Antônio, a mesa é sua. Oi, gente, boa noite, né? Obrigado, Roberta, pelo convite, né? A gente tem que agradecer a Nara, do ABCA, né? Com a sorte da gente estar conversando sobre ensino de animação aqui, pelo Com Dia. Então, não só agradecer a Nara, mas agradecer também aos organizadores da ABCA e do Com Dia. Bom, gente, quem não me conhece, meu nome, eu sou o Antônio, eu sou professor de animação, de prática de animação, né? Através de desenho. O desenho tradicional, o desenho à mão ainda,
Minha trajetória toda aqui na Escola de Belas Artes da UFMG, eu estou na UFMG, né? Então, não parece, mas estou vendo que a Carla está lá. A Carla está no laboratório na UFMG, eu estou aqui numa salinha. E a gente tem aula depois, inclusive, depois da live, né? Mas, assim, a minha formação é aqui na Belas Artes, por uma habilitação que aconteceu ali em meados, exatamente em 1985, quando é criado dentro do curso da Belas Artes uma modalidade, uma habilitação em cinema de animação. Então, eu estou, inclusive, no Departamento de Fotografia e Cinema, onde foi criado essa habilitação, porque, na época, nós tínhamos somente 3 departamentos aqui na Escola de Belas Artes, e aí essa motivação para criar habilitação em cinema de animação, ela tinha uma estratégia política também de aproximar este departamento do Departamento de Desenho de Artes Plásticas, né? Então, acho que tem uma coisa, uma formação aí singular que envolve o campo do conhecimento das artes visuais ligados à linguagem do cinema e da animação. Quando, normalmente, a gente tem outros cursos, por exemplo, a animação ligada à comunicação, né, ou ligada ao design, e eu acho que essa base foi o que nos impulsionou, né, de 85 para cá. Né? E para a gente falar num país que está com problema de memória, né, que não cultiva a cultura da memória, acho que a gente tem que agradecer também as pessoas que foram responsáveis por isso. Né? Então, teve um professor que era do cinema, teórico de cinema, chamado José Américo Ribeiro, que, ao fazer uma pós-graduação em processos alternativos de animação, ele se empolgou com as possibilidades estéticas da animação. Né? E aí, olha, vamos pensar a produção audiovisual dentro da Escola de Belas Artes, criando essa habilitação. E já tinha aqui habilitação de desenho, escultura, pintura, né, gravura, então se agregou aí essa habilitação em 85. O que acontece é que, logo 3 anos depois, há aquele convênio, né, que ocorre da Embrafilme com o National Film Board do Canadá. E, neste convênio, criou-se núcleos regionais de produção em todo o Brasil, e o José Américo aproveitou para fazer com que essa habilitação continuasse. Ó, falou, vamos criar um núcleo regional aqui também na escola. Então, acho que essas atitudes foram importantes para desenvolver a habilitação. Né? Bom, a partir daí, a gente... O que era essa habilitação? Né? Você tinha 4 anos de curso de Belas Artes, e aí, no quinto período, do quinto período ao oitavo, é que você, então, especializava. Então, você iniciava ali com disciplinas teóricas de panorama da animação, linguagem do cinema, audiovisual, cinema brasileiro, no quinto período. Aí, no sexto e sétimo, você já tinha uma introdução aos processos alternativos de animação, técnica de desenho animado, e depois você fazia um ateliê no oitavo período, que seria o curta, né, um curta de, ou uma vinheta de animação realizada pelos alunos. Estou dizendo isso porque essas disciplinas, elas continuaram, né? Elas continuaram quando nós fomos criar o curso mesmo de cinema de animação e artes digitais, já em 2009. Né? Então, assim, 2 décadas depois, a animação foi ficando cada vez mais popular, né? Porque na época eu fui aluno aqui, eram três malucos fazendo animação. Né? Então, entravam assim, 30 alunos e só 2 ou 3 iam para a habilitação. O que acontece é que, a partir ali de 2005, 2003, quase que metade dos alunos que entravam na Belas Artes estavam indo para essa modalidade de habilitação, né, do cinema de animação e artes digitais. Desculpe, da habilitação ainda em cinema de animação. Então, quase metade estava indo para a habilitação. Com isso, no segundo governo Lula, né, houve aquele programa da reunificação, da expansão das universidades, né, do Reúne, né, onde vai surgir também, né, Carla, na UFPEL, o curso de animação, né? E a gente, então, aproveitou essa popularidade do cinema de animação e agregamos aí, junto ao conhecimento da arte e tecnologia. Então, a gente sai de uma base das artes visuais, né, para a gente expandir um pouco o campo da tecnologia ligado às artes, né, da produção artística também. Então, aí entra um pouco uma ideia da gente fazer um currículo que tivesse também, tentasse ter uma formação
complementar em jogos, animação para jogos. Foi isso é uma coisa que impulsionou o nosso curso, a criação do curso, né? Ou o trabalho com o trabalho utilizando o computador também como um parceiro criativo, não somente como uma ferramenta. Então, esse curso vai agregar algumas disciplinas que vão tentar dar uma base de introdução também à programação, né? Tornar o aluno um pouquinho mais, não lidar com o software como se fosse uma caixa preta, mas que o aluno pudesse interferir um pouquinho no código dos programas, dos programas, né? Então, se não fosse proprietário, mas a gente vai investir também em programas de código aberto. Então, essa passa a ser a nossa filosofia. Eu acho que o mais importante, quando a gente cria um curso, é a gente tenta manter e expandir esse diálogo que na instituição, na universidade, é tão importante, que é a reflexão crítica sobre o seu trabalho, né? É algo que, se esse atual governo, que é tanto combate, tanto que é uma questão de se pensar o que está fazendo, né? E você está numa instituição em que você trata a educação como um processo de transformação, né? Em que a reflexão crítica sobre o trabalho é tão importante quanto o domínio técnico daquelas ferramentas artísticas. Eu acho que isso é a coisa que costura todo esse processo aí, né? Então, nós já estamos assim, com 13. Nós criamos essa habilitação surge, né, na UFMG 85, em 2009 criamos o curso, temos aí já quase 13 anos de curso, né? E agora nós estamos praticamente já fazendo uma reforma curricular, depois desses 13 anos de curso. Ela já foi levada para a pró-reitoria da UFMG. Nós estamos tentando integrar um pouco mais as relações entre o campo da arte e tecnologia com os processos de animação, mas também a gente está tentando aquilo que a gente faz parte do processo de reflexivo mesmo, né, de se lidar com o curso e depois de 10 anos, olha, vamos ver o que está funcionando, o que nós precisamos melhorar, e a gente está tentando também aproximar as relações entre os processos experimentais com os fundamentos da animação, por exemplo. Então, essas coisas vão acontecer ali logo juntas e simultâneas no mesmo período, né? Então, nós estamos tentando pegar, por exemplo, o nosso curso, ele tem, claro, ele tem, são 9 períodos. Então, nós saímos aí de uma habilitação que eram 4 períodos, né? E fomos para um curso de 4 anos e meio. Né? Nessa reforma curricular, nós vamos perder ali um período, um semestre, vamos ficar com 4 anos, né? Mas a gente vai tentar integrar melhor as relações entre, né, as disciplinas de processos mais comerciais de animação com aquelas, ou dar essa perspectiva para os alunos, né? Com aquelas mais experimentais. O aluno chega e ele já tem uma percepção do potencial que a animação pode oferecer, não somente para o campo comercial da animação de personagem, por exemplo, mas também no diálogo com as outras manifestações artísticas. Eu acho que passa por aí, né? Então, nós estamos no meio desse processo. Uma outra coisa que a gente percebeu durante esses 13 anos, né, é que os nossos trabalhos acadêmicos, né, de TCC, né, eles estavam acontecendo muito no final, mais para o 8º período. Então, é algo que a gente está sentindo uma necessidade de, já logo no início também, oferecer, né, olha, o aluno está entrando, o calouro está entrando na universidade, olha, como é que funciona a pesquisa acadêmica, né? Quais são as estruturas, as normas para se fazer uma pesquisa acadêmica? E o que você pode pesquisar, né, de fato, na universidade? Então, a gente está tentando integrar melhor esses caminhos, né? E a gente tem um exemplo interessante, que eu acho que a Carla depois vai me ajudar um pouquinho, que no semestre passado a gente orientou um aluno do nosso curso de Cinemação e Artes Digitais, que é o Bruno, e que ele fez uma mobilidade acadêmica lá na UFPEL, né? Lá no curso de animação do UFPEL. E essa mobilidade foi possível por causa também do programa Reúne, né, Carla? Então, e ele fez um trabalho, um artigo acadêmico sobre essa experiência, né, de ensino de animação em 2 instituições públicas. Mas, em linhas gerais, acho que são essas... introduzir o assunto por aí,
né? Então, um pouquinho dessa perspectiva aí dos 37 anos de ensino da animação na UFMG, e a gente vai expandindo, vai aprendendo também com esse processo, né? Acho que é isso, então, eu passo a bola para quem aí. Tá ótimo. Antônio, como eu sei que você tem um compromisso depois e não vai poder ficar para as perguntas, eu vou fazer uma mudança aqui, vou fazer uma perguntinha antes de você sair, que é o seguinte, eu vou fazer essa mesma pergunta para outros membros da banca lá no final. Você acha que a origem do curso, no caso do UFMG, é uma origem dentro das belas artes, outros são design, outros são da comunicação, outros são no cinema, influencia de alguma forma a produção dos alunos? Você acha que tem uma influência dessa formação conjunta com o pessoal de belas artes? Eu acho que tinha, eu acho, Roberto, ele era mais estreito na habilitação, até seria até bem natural, né, porque você tinha disciplinas ali nos dois primeiros anos mais introdutórias, né, das bases das expressões de um desenho, com a pintura, com a escultura e tal. Com um novo curso, talvez tenha se distanciado um pouco, porque a gente perdeu, né, nós, naturalmente, a gente ao expandir como curso, a gente perdeu um pouco essa base introdutória, né? Mas a gente está tentando resgatar isso. Então, a gente tem, assim, por exemplo, no primeiro período, a gente tem disciplinas de desenho para animação, né? Tem disciplinas de forma, cor, forma, composição, etc., né? Talvez a carga horária dessas disciplinas é que não são exatamente tão extensa quanto eram antes, né? Porque antes você fazia desenho, vamos chamar de desenho para animação, esse é desenho de observação da figura em movimento, né? Você partindo do desenho de objetos, mas depois de animais e pessoas em movimento, por exemplo, né? Que eu acho que é tão interessante para essa animação de personagem, animação figurativa. Essa por exemplo, é algo que a gente tinha uma carga horária muito maior na habilitação e que, ao criar esse novo, né? Ao criar o curso ali em 2009, a gente perdeu um pouco em termos de carga horária, mas a gente tenta compensar um pouquinho isso ou seja, nos laboratórios de monitoria, porque tem os monitores que lidam com isso também, né? Uhum. Então, assim, então eu acho que é um processo que a gente está tentando resgatar um pouquinho mais, trazer isso de novo, resgatar um pouco mais essa coisa do desenho, né? Que é esse desenho esboço, esse desenho de croqui, né? E a gente tem ali 60 horas, que, claro, não dá para cobrir isso tudo, né? Mas tem coisas interessantes, assim. Eu acho que o repertório artístico dos alunos, né? E isso é uma coisa que a gente está tentando voltar a assistir mais esses filmes do National Film Board, né? Que eram filmes que passavam pela coisa da plasticidade, né? Das texturas. Eu sei que os alunos têm uma tendência muito grande, já chegam com um imaginário muito forte da animação comercial, não? Principalmente dos animes, e isso é muito, muito claro quando a gente inicia esse diálogo com eles, mas que eles possam usar o espaço dos 4 anos de um curso, né, de graduação. Você está pensando, você está fazendo um curso de graduação, né, em animação, né? Uhum. E que eles possam utilizar esse espaço como laboratório para eles experimentarem mais, né? Então, isso. Embora a gente tenha perdido um pouquinho esse repertório, né, que os alunos que eram de Belas Artes passavam antes, né, a gente está, nesse novo currículo, a gente está tentando trazer isso logo de início. Olha o que a animação pode fazer em relação à pintura animada, né, ou né, o pastel, né, exatamente sem ser. Você não precisa, você pode assistir um filme do Norman McLaren, que não é animação figurativa, mas você tem uma outra experiência, né, audiovisual com esses tipos de filme. Uhum. Então, a gente está tentando realmente discutir isso com eles logo de início, né, e tirar um pouco essa ideia de que a animação é só coisa para, né, só para público infantil, né? São só os grandes estúdios. Aquela ideia geral que as pessoas têm, né, de animação. Maravilha. Mas eu acho que é ali, entendeu? Tá. Incrível, muito obrigada. Coisas incríveis que foram faladas aqui. Deixa eu agora passar a bola. Deixa eu passar agora a bola para Carla Schneider, a Carla Schneider da UFPEL. Carla, continua tocando a bola aí, porque inclusive o Antônio já te deixou redondinha. Vamos lá.
Já peguei a bola. Tá aqui comigo, gente. Tô segurando agora, calma. Oi, gente. Então, boa tarde, boa noite. Sei lá que momento alguém nos assiste, porque também tem esse fenômeno do pessoal agora assistir conforme o seu horário disponível, não necessariamente aqui no ao vivo. Quero falar da minha alegria de estar aqui com os meus colegas queridos do Se Anima e também da minha alegria de estar podendo estar aqui no evento online, mas no meu espaço físico. Que coisa boa, a gente está onde a coisa acontece para valer, né? Então, estou aqui numa das salas que tem o laboratório com os computadores, os softwares, né? Um dos aqui da UFPEL, dentro do curso Cinema de Animação. Na minha fala, eu quero trazer um pouquinho sobre possibilidades de estudo da animação e ensino superior aqui na região sul, até onde eu conheço, né, as instituições e as formas de acesso. Vou começar falando da UFPEL e vou começar dizendo também que esse caso específico do estudante Bruno Alves, que recém se formou, né, Antônio, que é um estudante da UFMG, do curso de Cinema de Animação e Artes Digitais de lá, ele veio em 2019 e ficou conosco aqui na UFPEL por 2 semestres. Deu sorte, foi no mundo pré-pandemia, né? E o Bruno se dispôs, e eu deixei o link aqui de acesso para o TCC dele fazer uma reflexão sobre como é que foi a experiência dele nessa mobilidade, e no sentido, inclusive, assim, é o ponto de vista dele daquele momento vivenciado. Quando ele esteve aqui conosco, ele pegou o terceiro e o quarto semestre do curso, onde no terceiro são as modelagens do 3D, e no quarto é uma proposta de filme em 3D, né? E a gente tem outras técnicas que a gente trabalha no curso, que é o 2D, que começa alguma coisa no primeiro semestre e faz um filminho no segundo semestre, e depois no quinto semestre é o stop motion. E aí depois vem o TCC, que eles escolhem uma mais técnicas para colocar ali no seu produto final, que na verdade não precisa ser um filme, né? Embora seja o título do curso Cinema de Animação, a gente entende que a animação aí está em várias modalidades, vários formatos, né, do audiovisual, então não é mais essa ideia fechada do cinema. Mas é claro que o curta-metragem continua sendo, né, um espaço importante de exercício da linguagem audiovisual. Então, mas sim, já tivemos estudantes aqui querendo aplicar animação a games, a videomapping, e por aí vai, sabe? Piloto de série, como o Antônio falou, e eu conheci um projeto belíssimo deles, que esteve, né, no Anima Mundi alguns anos atrás, e que era piloto de série, né? E me surpreendeu, sabe, Antônio, porque a minha visão até então dos produtos, ou melhor, das obras derivadas dos estudantes da UFMG, era mais no sentido de essa pegada mais artística, sabe? Que eu acho que vem muito desse legado da tua geração, gente, pensa bem, eu digo, a UFMG é o nosso curso aqui, comparado com a UFPEL, né, é o nosso primo mais velho, nós temos alguns laços sanguíneos não tão próximos, porque não somos tão parecidos, mas temos proximidades, e a gente gosta muito de conhecer a trajetória, né, a ponto de o Antônio ter sido um belo estudante lá deles, e hoje é um professor de referência dentro da escola. Então, vejam que trajetória legal ao longo de mais de 30 anos. E por isso que é importante a gente aprender muito com eles ainda. Aqui na UFPEL, nós estamos completando esse ano 15 anos. Essa é uma contagem um pouco diferenciada, eu vou explicar. Em termos de cinema de animação, são 12 anos. E aí, como é que faz esses 3 anos de diferença? É porque em 2007, aqui se abriu o curso Cinema e Animação. E aí, depois de uns 2 ou 3 anos nesse curso, se entendeu que não dava. O estudante que vinha para estudar cinema, que era com atores, live action, necessariamente não queria fazer as disciplinas de animação, que inferno, tem que fazer aquele negócio quadro a quadro, e não é para mim. E estava na formação. E ao contrário, às vezes tinha perfil específicos, né, que queriam fazer animação, mas tinham tantas aulas que tinham a ver com audiovisual e, pô, não é a minha área. Então, sim, a gente descontinuou, e esse curso de 2007 foi o pai, né, que gerou os nossos 2 cursos derivados, que é o cinema de animação a partir de 2010 e o cinema e audiovisual a partir de 2011.
E é bacana ter esses dois cursos aqui, porque é um jeito de estimular esse trânsito entre as linguagens, que são diferentes mesmo. Gente, se vocês estão escutando aí um barulho de caminhão passando, porque é isso que acontece aqui por perto. Se tem um barulho de piano tocando, sim, tem sala de aula da música aqui em cima. A gente está no Centro de Artes, mas também estamos no ambiente urbano, né? Então, acontece todas essas interferências, mas é muito bem-vindo de qualquer maneira, é a vida acontecendo. Mas, então, perdi a linha do raciocínio, mas eu queria dizer que, então, Antônio, a questão do perfil dos trabalhos derivados dos nossos estudantes, né? Mas, então, eu conheci que, como você disse, alguns estudantes chegam já com essas demandas de consumo deles no mercado ou vagas que eles conseguem ver. E aí uma pegada que eu vejo no perfil aqui da UFPEL é nós realmente falamos muito em produto audiovisual. A gente tenta sempre uma ponte muito com o mercado, agora que está tudo facilitado pelo online, convidar o pessoal do mercado para conversar. A gente puxa muito para isso, sabe? E eu vejo que não sei, posso estar... Vou aproveitar que a Antonina está aqui, posso estar um pouquinho atrapalhada na minha interpretação, mas aqui no UFPEL a gente faz um esquema que a gente chama de horizontalidade. A partir do segundo semestre, isso está no trabalho de TCC aqui do Bruno, que eu botei o link no chat. A gente tenta meio que conversar entre algumas disciplinas do semestre e cobrar um produto final único, que é, a princípio, um filme. Né? Então, vou pegar o exemplo do segundo semestre. O produto final é um curtinha de um minuto, não muito mais do que isso, porque também não dá para aumentar muita coisa no semestre, né? Ainda mais segundo semestre. Mas ele faz um diálogo com a disciplina de roteiro para animação, ele faz diálogo com outras disciplinas de desenho, né? E assim a gente vai indo, nos outros semestres também, a gente vai pegando conteúdos afins, essas disciplinas sabem que precisa sair esse produto, e os professores tentam fazer um cronograma mais ou menos coordenado, né? E assim a gente vai indo. Então a gente pede produto, sabe? Então eles têm que encarar essa experiência coletiva de fazer um produto, e não é fácil trabalhar na coletividade, cada um tem suas particularidades, alguns contribuem mais, outros contribuem menos, mas isso é muito próximo da nossa área da animação. Não sei se tu quer me complementar, Antônio, mas eu tenho essa visão assim na UFMG, e eu acho isso muito bem-vindo, que os cursos não tenham sempre essa característica tão similar, né? O nosso aqui a gente trabalha bastante a coletividade, e vocês, no meu entendimento, o trabalho mais é o desenvolvimento individual até certo ponto, é isso? No começo, né, Carla, assim, nas primeiras, vamos dizer, até mais ou menos o quarto período, sim, né, e aí, mas a gente começou a introduzir disciplinas optativas exatamente para tentar impulsionar um pouco, estimular os alunos a fazerem trabalhos coletivos, assim, então, tem duas atividades que a gente introduziu, quase que viraram optatórias, assim, brincando, né, mas tem algumas atividades que viraram. Uma chama Laboratório CAAD, que é uma atividade complementar, que os alunos trazem o storyboard para desenvolver. E aí são grupos de 5, 8 pessoas, e isso, às vezes, acontece até antes mesmo do quarto período, embora a gente estimule que os alunos passem um pouquinho, embora essa questão da horizontalidade que você colocou é muito interessante, essa dinâmica, né, dos alunos estarem fazendo no primeiro semestre, eles já estarem tentando articular o que eles estão aprendendo nas disciplinas, já colocando no projeto audiovisual. Muito interessante, né? A gente tem uma visão um pouquinho mais, vamos dizer, talvez mais convencional nesse sentido, que é aquela de, não, peraí, vamos dar alguns alicerces para eles dominarem a imagem e movimento, e aí, a partir do, vamos dizer, do quarto período, eles já fizeram pelo menos a animação de stop motion, por fundamentos da animação e tal, e aí eles podem, e já fizeram animação 2D digital, por exemplo, e aí eles podem, com isso, eles já têm um pouquinho mais de ferramentas para fazer, por exemplo, um curtinha de 60 segundos, né? Esse tipo de estrutura, de dinâmica. Mas eu acho que é muito importante que os alunos tenham espaço para eles produzirem, que isso era uma queixa dos alunos no nosso curso também, né? Então, para eles produzirem coletivamente e ao longo do curso. Isso é uma coisa que é muito legal aí no UFPEL, né? Que é muito interessante. Mas aí tem uma coisa que a Roberta falou aqui, né, Roberta, que eu acho assim, o ambiente, mesmo que a gente tenha perdido um pouquinho a carga horária que nós tínhamos de relação da base das artes visuais, mas o ambiente da escola de artes, eu acho que estimula muito o que os alunos estão vendo que, né, na produção design, né, na produção de artes plásticas, de desenho e gravura. Então, eu acho que tem esse lado também, esse diálogo,
acho que ele é muito rico. Né? Beleza, eu vou encurtar minha fala da UFPEL, porque a gente tem muito mais para falar aqui, né? Mas é isso, situada dentro de um centro de artes, a abordagem da animação é mais no contexto do audiovisual, enquanto essa linguagem mesmo mais próxima do cinema. É claro que existe assim, uma aproximação com o pessoal das artes visuais, das artes cênicas, da música, os próprios estudantes vão trocando entre eles, assim, eles podem fazer essas disciplinas nos outros cursos, e acho que isso é realmente muito válido. E deixei aqui no chat para o pessoal, então, o endereço do site do curso, a gente faz um álbum de fotos clicando os estudantes em aula, porque é tudo muito visual que a gente faz por aqui, então vou deixar daí o assunto UFPEL aberto para perguntas mais adiante, se alguém tiver interesse. Agora eu queria comentar brevemente, mas gostaria de falar, né, o que, que a gente tem ainda de animação aqui pela região sul do Brasil. No próprio Rio Grande do Sul, onde eu estou, né, nós temos a PUC do Rio Grande do Sul, que eles têm um curso de tecnólogo, e que é produção audiovisual, né? E no caso deles, tiveram esporádicos alguns filmes de animação, o forte realmente é o live action, ou a partir de documentário, mas acho que sempre que o estudante manifesta, o grupo de professor dá um jeito, nem que seja com consultores externos, que foi o que a gente observou nesses casos específicos, né? Aqui no Rio Grande do Sul também nós temos uma outra universidade, que é a Unicinos, que tem um curso de bacharelado de realização audiovisual, sendo que esse curso também, o forte, acaba sendo no audiovisual, mas eles chegam a ter 4 disciplinas de animação, animação 1 e 2, nos semestres mais próximos, e depois mais adiante eles ofertam de novo, então existe essa possibilidade, e já vimos alguns filmes muito interessantes vindos de lá. Depois queria mencionar em Santa Catarina, a Federal de Santa Catarina, nós temos um curso também de 4 anos, como é aqui na UFPEL, né, um bacharelado de 4 anos em cinema de animação, como é na UFMG também, na verdade são 4 anos e meio, né, que são 9 períodos, como eles chamam, e aqui nós somos 8 períodos, e na Federal de Santa Catarina o curso se chama Animação e está mais vinculado à área do design. E aí se a gente olha até mais o currículo deles, eles têm um vínculo bacana com animação 3D também, e tem vários TCCs disponíveis a partir da biblioteca deles, TCCs escritos, assim, então sugiro uma bela visita lá, porque o pessoal está produzindo também. Depois, no Paraná, eu tenho a ocorrência do pessoal da Unicuritiba. É impressionante o que esse pessoal faz. Até onde eu entendo, eu conheço eles mais de... que pena a gente não conseguiu trazer representantes de cada essas instituições, porque seria fantástico, né, gente? Mas então imagina que tamanho de mesa que teria que ser, né? Mas eu tive oportunidade em eventos como o Intercom Júnior, que é mais local, assim, e com produções dos estudantes, e o pessoal da Unicuritiba consegue, assim, acho que são 3 semestres, eles conseguem, eles lançam desafios, já conversei com os professores de lá, eles lançam desafios e os estudantes se viram de uma maneira muito criativa, muito inventiva, e consegue, são produtos simplesinhos, né, mas que se resolvem numa narrativa suficiente, assim, é muito interessante também, vou deixar os links para vocês por aqui, eu tenho anotado aqui em paralelo. E sim, também no Paraná a gente tem a UTFPR, que é a Universidade Tecnológica Federal do Paraná, que aí existe lá um grupo, né, que é o Núcleo de Animação, eles fazem aquele evento incrível que se chama Experimenta Anima. Até onde eu entendo, eles não têm nenhuma formação específica com animação, nem chega a ter disciplina. Eles promovem bastante a pesquisa, né, e todas essas conversas em torno da animação, mas eu acho, até onde eu entendi, não existe ainda um foco na produção. Mas eu acho que também é muito importante, né? Eu acho que o ideal, na verdade, é fazer os dois, né, Antônio? Que nem ele mencionou, né? É a gente ter a reflexão para a prática e a partir da prática, né? Fazer essa troca aí que evolui bastante. Bom, o que eu tinha para falar da região são isso. Se alguém tiver alguma dúvida, me pergunta aí pelo chat. E agora, eu estou pensando para quem que eu vou passar a bola. Deixa eu pensar. Roberto, tu me dá uma dica? me dá uma dica. Eu tinha feito aquela programaçãozinha nossa, aquele combinado, e eu tinha pensado em passar para o Butini, porque a gente sai do Sul para Pernambuco. Beleza. Para o Butini poder comentar um pouquinho o panorama lá. Bora eu lá. Não vou falar sobre isso agora, mas no final, se você puder falar
do projeto... Deixa eu virar aqui. Putini, estou passando aí. Pega aí, pega aí. Vai. Beleza. A gente volta para você falando... A gente é animadinho, de qualquer maneira, vai. É. Mas, Putini, a viagem é longa. Mas chegou, aí. É. Então, boa noite a todos. Prazer estar aqui. Olha, é o seguinte, eu fiz uma pesquisa rápida, eu vou fazer a minha culpa. Eu deveria ter feito uma pesquisa mais aprofundada com outras universidades, né, aqui do Nordeste. Mas eu gostei muito do tema, assim, de pesquisar e saber como é que está o ensino de animação no Nordeste. Então, eu já comecei, acho que vou fazer um artigo, alguma coisa. Então, eu vou trazer para vocês, primeiramente, o que eu consegui conversando com alguns professores, alguns amigos que estão em universidades aqui do Nordeste. E depois eu falo da experiência aqui da UFPE, tá? Aí eu tô com uma filazinha aqui, eu vou mudar aqui de tela. Vocês não estão vendo, mas eu estou em outra tela aqui. É o seguinte, eu dei uma olhada na Bahia, na Escola de Belas Artes, lá de Salvador, na UFBA, né? Não sei se eles falam UFBA, mas enfim. É, eles têm algumas disciplinas, falar a verdade, duas, no bacharelado interdisciplinar de artes. Eles também têm um MIRA, que é um núcleo de animação, acho bem interessante. É um projeto de extensão permanente que eles têm lá. E tem MIRA, M-I-R-A. Vocês podem entrar no Instagram, tem muita coisa. Assim, achei bem legal essa iniciativa lá. Já na UFSB, que é a Universidade Federal do Sul da Bahia, eu não achei nenhuma disciplina mesmo de animação, mas eu sei que tem, porque o Weiner Tristão é um professor que eu tenho contato, e ele, além de outras coisas, ele é interessado em animação. Então, ele pesquisa animação e ele sempre está dando, mesmo não tendo a disciplina com o nome animação, ele sempre coloca alguma coisa de animação nas disciplinas dele, né? Então, assim, na Bahia a gente tem alguma coisa, pelo menos eu consegui achar alguma coisa. Na Universidade da Paraíba, eu descobri que em mídias digitais, no curso, eles têm uma disciplina de animação, mas também não consegui me aprofundar muito. Já na Universidade Federal de Campina Grande, também tem disciplinas de animação. Inclusive, estava até com um concurso aí para substituto aberto agora, estava dando uma olhada. A disciplina era desenho e animação. E lá em Campina Grande, não sei se ainda está, né, o autor daquele livro, o Cinema de Animação, não, Arte da Animação, esqueci agora o nome dele, deu um branco. Enfim, ele ensina lá. Alberto Lucena? Alberto Lucena. Obrigado, pessoal. Ele ensina lá, né? Então, assim, eu acredito que deva ter algumas disciplinas, além dessa que eu falei. Na Universidade Federal do Rio Grande do Norte, eu vi que tem duas disciplinas no curso lá no Departamento de Comunicação, que é animação gráfica e animação infográfica, ou seja, talvez seja uma coisa bem voltada para a coisa do jornalismo, né? Pelo menos essa infográfica. Lá no UFC, eu falei com o Diego Acker, eu falei com o pessoal de lá, eu vi que tem bastante disciplina lá, mas não tem, é no curso de mídias digitais, aí tem várias aqui, eu não vou ler cada uma, mas... E eles têm uma coisa muito legal, que a maioria de vocês conhece, que é a Casa Ela, né? Que é um equipamento da UFC, e lá funciona um núcleo de animação, que é um núcleo que, se eu não me engano, surgiu, inclusive, junto com o de Minas Gerais, né? Na mesma origem lá do CTAV. Deixa eu ver... Em Alagoas, infelizmente, não tem nada, nem disciplina, nem nada. Em Sergipe tem um curso de cinema, eles têm duas disciplinas de animação, uma é obrigatória, animação 1, e a outra é optativa, animação 2. Bom, isso foi o que eu consegui pegar em termos de Nordeste, né? É pouquíssima coisa, a gente não tem um curso de animação aqui no Nordeste. A gente já teve um curso aqui em Pernambuco, né? Aqui em Olinda, na ESO, que durou de 2008 a 2016, formou uma geração de animadores que a gente tem hoje em dia. Acabou em 2016 por N motivos, eu descobri, assim, entrevistando algumas pessoas, assim, um dos principais motivos de não ter continuado é porque não tinha professores de animação mesmo, né? Principalmente porque os professores que ensinavam lá, muitos não tinham pós-graduação. Então, depois que o MEC exigiu mesmo que tivesse pós-graduação, mestrado em diante, o pessoal não podia ensinar quem estava ensinando lá, quem só tinha graduação.
Então, isso é uma das questões que eu queria até colocar depois, Roberta, para a gente discutir, que é essa formação de professores. Que eu acho que é um grande problema de se ter um curso de animação, seria esse. Outra coisa, na Católica, onde a minha esposa ensina, ela ensina um curso de jogos, e eles têm algumas disciplinas de animação, animação para jogos, animação 3D, modelagem, aquela coisa toda. E tem uma... Eu não posso falar muito, mas em 2024 está para abrir um curso em bacharelado, eu acho que é tecnólogo, na verdade, em animação aqui em Recife, mas eu não posso falar mais do que isso. Eu só posso falar que não é na UFPE, mas é em outra universidade, mas está tendo esse planejamento. Né? Pronto, agora vindo para a UFPE, que aí é a minha vivência, né? Eu comecei a trabalhar com animação na UFPE quando eu era substituto ainda. Eu inventei de fazer uma animação, que foi a Aves do Dinheiro, que eu ganhei o Anima Mundo Web, aqui lá em 2002. E na época eu era designer, meu foco era design, eu ensinava design, mas eu disse, pô, legal, a experiência que eu tive, eu vou ensinar animação, né? Só que eu não sabia nada de animação, então foi uma desgraça, os alunos sabiam mais do que eu. Maurício até participou, não sei se Maurício tá aí, Maurício Nunes, Maurício foi aluno lá, Maurício animava muito, muito melhor do que eu. Tal. Mas foi legal, porque eu vi o pessoal estimulando, então aquilo ali foi uma sementinha, né? E aí eu comecei realmente a trabalhar com animação, etc. E aí, quando eu entro na UFPE como concursado mesmo, em 2008, eu decidi que eu ia focar a minha vida acadêmica para animação. Antes disso, eu ensinei na ESO, no curso de publicidade. E lá, a gente montou, a filha da diretora, ela teve a ideia de criar a Pixar do Nordeste, né? E realmente foi uma coisa incrível, porque ela montou um núcleo de animação lá. A gente tinha computadores top, a gente tinha o que a gente quisesse. Eu descobri que tinha o núcleo de animação lá de Campinas, né, que vendia mesas de luz. Assim. De repente, tinha várias mesas de luz para a gente. Um furador que custava não sei quantos milhões. Se eu precisasse de qualquer coisa, aquela coisa de universidade particular que tem um dinheiro. Né? De repente, eu disse, eu preciso de pessoas trabalhando comigo aqui que não sejam estudantes, que sejam profissionais. De repente, contrataram 3, 4 pessoas. Então, nessa época, eu até conheci Sávio Leite. Ele foi lá e disse, cara, isso aqui é um negócio incrível. E realmente era, pô. Então a gente conseguiu produzir muita coisa lá. Alguns filmes vocês devem conhecer, A Morte do Rei de Barro, Na Corda da Bamba, enfim. Mas durou pouco, assim. Eu saí, eu sei que o núcleo ficou fazendo jobs interno e depois nunca mais fez nada, assim. E parece que acabou. Eu fui dar uma palestra lá, quando eu falei disso, os alunos não conheciam esse núcleo. Então, assim, foi uma experiência interessante dentro de uma universidade, né? Que não tinha exatamente... um curso de animação, mas a partir dessa experiência eles montaram um curso de animação em 2008, que durou até 2016, como eu falei, né? E o grande problema foi a falta de professores, entre outras coisas, né? Também teve baixa procura de vestibular, aquela coisa toda. Eu acho que ainda não tinha esse boom que a gente teve de séries, por exemplo, que eu acho que é uma coisa que a gente pode conversar também, que é a questão do mercado em relação à academia. Hoje eu vejo que falta mão de obra. E na época você tinha, digamos, formando pessoas se formando em animação, mas não tinham onde trabalhar, basicamente, era isso. Então, teve esse curso da ESO, e voltando para a UFPE, porque eu tinha esquecido de falar da ESO, voltando para a UFPE, lá em Caruaru, eu montei um núcleo de animação, na verdade, um laboratório de animação chamado Maquinário, e foi uma experiência muito boa. O Maquinário durou 2010, mais ou menos, 2009, né? Até 2019, que foi quando eu saí de Caruaru. E lá eu consegui, eu acho que a gente estava num momento muito bom do governo, a gente estava no governo do PT, e criando campus, né? Criando universidades, e tendo condições de começar do zero. Então, tipo, preciso de uma sala, ok, tem uma sala para você. Eu preciso de computador, aqui tem edital, peça, computador. Então a gente conseguiu montar laboratório. A gente tinha um laboratório que não era muito grande, mas eu, do lado, na porta do lado, tinha um laboratório cheio de Mac, assim, que quando não estava tendo aula, a gente podia usar. Então, a gente tinha, digamos, 40 computadores disponíveis para a gente. Eu cheguei a ter 30 alunos trabalhando comigo lá, em vários projetos, assim. Foi até uma loucura, eu devia ter diminuído e concentrado um projeto para acabar, né? Porque a gente tem um monte de projeto inacabado. Mas foi ótimo, porque Caruaru meio que virou um polo de produção. Não só os filmes lá do núcleo, mas os alunos que estavam por ali saíam, faziam um filmezinho, que participavam em um festival. De repente, a gente tinha
um movimento crescendo na cidade e dentro do curso de design, é bom dizer, tá, pessoal? É, o curso de design, só tinha eu trabalhando com animação, a disciplina de animação quem dava sou eu, então só tinha eu e eu mesmo, né? Eu coordenava e era vice-coordenador do laboratório, eu fazia de tudo. E quando eu resolvi vir para Recife, no curso de cinema, infelizmente acabou o laboratório, acabou as disciplinas de animação. E, tem uma coisa importante, eu fiquei muito comovido o dia que uns alunos vieram me procurar, disse, a gente só fez vestibular aqui para design em Caruaru, porque a gente soube que tinha um núcleo de animação e a gente queria trabalhar com animação. Então já tinha gente fazendo vestibular para design, para trabalhar com animação. E vários ex-alunos meus estão aí, trabalhando Rick and Morty, essas coisas, enfim. Mas infelizmente acabou, não tem mais. Eu converso de vez em quando com alguns colegas lá, e o pessoal diz, infelizmente não quiseram continuar, não quiseram dar, porque tinha condições de dar continuidade, podiam ter feito um concurso para outro professor de animação, teriam achado, mas não conseguiram. Aí, qual é a realidade agora? Eu vim para Recife, e aí a realidade é bem diferente, né? Eu acho que primeiro governo diferente já não ajuda muito, e não tem espaço, não tem computador, não tem nada. Ou seja, eu estou aqui desde 2019, tudo bem, teve pandemia, etc. Mas até agora eu não consegui ainda realmente colocar. Talvez eu consiga uma sala, mas a sala vai estar vazia, né? Então eu vou fazer uns experimentos muito loucos, pixelate com dois pessoal lá, até conseguir computador e tal. Mas é isso, pessoal. É aquela dificuldade que a gente tem dentro das universidades federais de conseguir recurso e tal. Eu sei que existe, mas... E eu creio que vai melhorar, né? Acho que a partir de segunda-feira as coisas vão ficar mais brilhantes, né? E espero que ano que vem a gente retome isso. Então, resumindo, para não falar muito... aqui no Nordeste, eu não encontrei nenhum curso de animação. Pode ser que até que tenha alguma particular, alguma coisa, mas eu não achei nenhum curso voltado para animação. E achei várias disciplinas dentro de cursos, como cinema, design, etc. E até também, Roberta, já me metendo aqui, uma coisa que eu queria, de repente, discutir com vocês é esses cursos, né, que não são de animação, mas tem uma disciplina de animação, como é que isso funciona? E, principalmente, o que eu vejo é... vários cursos de cinema que não tem nenhuma disciplina de animação, vários cursos de design que não tem nenhuma animação, a disciplina de animação. Isso eu posso dizer, inclusive, do curso que eu estou agora. Demorou 10 anos para eles colocarem uma disciplina de animação, que aí foi quando eu vim para cá, né? Então, eu acho que é um assunto para a gente discutir também, que é os cursos que não são exatamente de animação, mas trabalham ou não com disciplina de animação. Bom, essa... foi a experiência, a minha experiência e o que eu consegui capturar também daqui do Nordeste. Puxando a bola um pouquinho aqui para o Rio de Janeiro, eu vou passar agora para o professor Gabriel Cruz, que está entre os mundos, né? O Gabriel é o homem da animação da UF, do curso de cinema. E, não? Então eu estou errada. Então ele vai se apresentar. Ou não, somos uma dupla. É uma dupla? Então maravilha. E tem também, que foi onde eu conheci o Gabriel, o papel incrível do professor de várias disciplinas de animação no curso de design de animação da UVA, do qual eu também faço parte. Bem-vindo, Gabriel. Obrigado, Roberta. Vamos lá, vou falar desses dois mundos de animação que me abraçaram aí nesses últimos anos. Então, vamos lá. Vamos começar pela UVA, né, que foi onde eu comecei a minha carreira docente. Né? O curso da UVA, ele... Bom, primeiramente, acho que a gente pode falar de Rio de Janeiro, o início do Rio de Janeiro, porque essa, inclusive, foi uma grande conversa minha com a professora Carla, ainda nos corredores do Animamundi, né? Sobre... não tem curso de animação no Rio? Eu falei, não, mas tem, né? Mas é design gráfico. Eu falei, não, juro para você que é animação. Né? O Rio de Janeiro, ele tem uma tradição. A gente, na UF, nós sempre tivemos lá, né, o grande guerreiro, batalhador do mundo da animação, que era o professor Antônio Moreno. Né? Mas lá com uma disciplina dentro do curso de bacharelado de cinema, que eu vou falar daqui a pouco sobre isso. Mas as escolas de design pegaram um pouco, né, dessa missão também de trabalhar na formação de animadores.
né? Acho que vale a pena lembrar que a primeira pós-graduação Lato Sensu Animação que surge aqui no Rio é o da PUC, né? A escola da PUC. E um pouquinho depois do curso da PUC, a Veiga, né? Ela vai abrir também uma especialização. Só que a Veiga, enquanto a PUC tinha um foco na formação do animador-autor, né? Do animador mais independente no seu início, você tinha a UVA querendo focar na formação do animador 3D, especificamente, né? O animador que trabalhar com a técnica de 3D. Aí surge também essa especialização. E esse curso dá tão certo, o reitor gosta dos resultados que ele vê, que vem a proposta de, olha, por que vocês não ensinam isso na graduação? Né? E aí, pesquisa para lá, pesquisa para cá. Na época, é um pouco complicado, né? Ele queria propor a questão da graduação tecnológica. É um pouco mais complicado para uma universidade privada querer propor um curso novo. Então, a gente tinha que tentar pegar o que tinha no catálogo de cursos do MEC. E aí, justamente, lá dentro do design gráfico, tinha a possibilidade de formar animadores, né? E aí, então, a gente montou um currículo que se chamava Design Gráfico e ele tinha um sobrenome, né? Design Gráfico, Ilustração e Animação Digital. E esse curso, que inicia-se em 2006, 2007, e segue até 2019, né? Ele vai caminhando com a sua tradição até 2019. Era um curso que passou por várias, por vários currículos, mas a grande carga horária dele era focada em animação 3D. Porque uma graduação tecnológica, ela é uma graduação, primeiramente. Eu acho que quem está vindo aqui querer saber como é que a gente aprende animação, né? Então, é uma graduação, quando a gente fala que o tecnólogo, não é o tecnólogo médio, né? É a graduação tecnológica. É uma modalidade de ensino superior. Ela é mais reduzida porque ela é mais focada numa determinada área. E, na época, o mercado de animação do Rio era mais focado no 3D, né? Quando ele surge. E aí, com o passar dos anos, né? Vai acontecendo a nossa história, vem o Anima TV, né? Começa a lei 12.486, que bota lá a carga horária mínima das TVs pagas para material brasileiro. Então, o mercado, os estudos de animação vão crescendo, as produções de série vão crescendo e o mercado vai pedindo mais animação 2D. Quando a gente recebe a última visita do MEC, do gráfico, né, em 2016, 2017, a gente recebe a informação de que no catálogo do MEC já tinha o curso de design de animação e já tinha saído, né, do design gráfico, a formação de animadores. Então, a gente precisava fazer uma recolocação, né? A gente precisava reorganizar os cursos. E aí surgiu, em 2019, o curso de design de animação, né? E o curso de design gráfico da Veiga virou um curso de design gráfico mais tradicional, né? Então, estamos aí nesse histórico de mais de década. E agora sim, com uma carga horária maior de animação 2D, né, de uma digital, né, animação vetorial, motion, cutout, e também a carga de 3D. O curso passou a ter 2 anos e meio, passou a ter 5 períodos. Né? E agora, essa é a realidade, né? Um curso mais focado em formar um animador que vai entrar no mercado. Então, assim, ele é um curso que tem mais essa pegada um pouco diferenciada, né? Um pouco diferente. Mesmo assim, acho que com o amadurecimento do corpo docente, né? Com a entrada do Daniel Pina, com a entrada você, Roberta, né? O pessoal que foi começando a fazer mestrado, doutorado, também começou a surgir o desejo de também fazer essas reflexões, né, sobre o que a gente quer com a animação, né? Qual é como a gente pode contribuir para a sociedade, uma coisa que vai além do trabalhar no estúdio, além do trabalhar, fazer a série.
Então, a gente começou a montar também um perfil de curso, talvez não no seu currículo, mas nas suas atividades extracurriculares, um curso que buscasse também trabalhar essa reflexão sobre a profissão do animador. Aliás, acho que também vale muito a pena a gente falar da felicidade que é a gente estar aqui comentando sobre entrar no ensino superior através da animação. O Antônio tinha falado sobre isso nos bastidores, eu acho que é muito legal a gente estar podendo falar sobre isso, né? É divertidíssimo eu estar andando, eu estar, sei lá, preenchendo ficha de inscrição em alguma coisa, tem lá profissão, eu sempre boto profissão universitária. Alguém olha, essa é profissão de quê? Ah, não, eu dou aula de animação. Ah, animação? É, cinema de animação. É sério? Né? Mas tem gente que se forma nisso? Falei, tem gente que se forma nisso, a gente tem o mercado, a gente tem pessoas produzindo isso há mais de 30 anos, que nem o pessoal da FMG. É mesmo. Então é muito legal, né? A animação ela ser, né, uma opção hoje possível, a pessoa ganhar um diploma de animador. Né? Eu acho que isso é uma conquista muito grande. Né? Eu acho que isso é um ponto que é essencial. E na UF eu tenho uma outra realidade. Na UF é um curso de cinema, onde eu e o professor Daniel Pina, também é professor de lá, por isso que eu falei, não sou o homem da UF, de animação da UF, nós somos duas pessoas, né? somos uma dupla. Aliás, o Daniel está lá bem mais tempo que eu. Né? Lá nós somos uma disciplina de animação, num curso de bacharelado em cinema, e uma coisa que o pessoal da UF fez pelo Reúne, que foi muito legal, é um curso de licenciatura em cinema. Né? Ou seja, é um curso que forma professores para trabalhar com ensino médio, com ensino fundamental na parte de cinema. Né? Então, eu entrei na UF em 2020, né? E a minha disciplina obrigatória ela tem um nome ótimo, que não diz nada sobre animação. Ela fala assim, Oficina de Vídeo Processo 3, é o nome da disciplina. Né? Só que ela é justamente a carga horária de animação para os licenciandos. Né? E é uma matéria com uma carga horária altíssima, né? 8 horas semanais. Né? Então, são dois dias na semana. E aí é ótimo, porque eu trabalho metade parte teórico-reflexiva, metade parte prática. Né? E nessa disciplina, inclusive, eu foco muito mais, não só na formação da pessoa, conhecer as técnicas de animação, desenhar, fazer teste lá com pixelation, stop motion, etc. Mas também ajudar ele a refletir sobre o que é esse ensinar animação. Né? Como é que vocês fossem para uma escola oferecer um workshop de animação, uma oficina de animação, um curso livre, como é que seria? Né? Então, é uma disciplina muito interessante nesse aspecto. E no bacharelado, disciplina de animação, e se o aluno quiser, onde a gente apresenta, né, a linguagem, o histórico, algumas técnicas, mas se o aluno quiser se aprofundar mais ainda e botar mais a mão na massa, a gente tem a optativa de oficina de animação. E aí, então, o aluno que entra, né, no cinema, ele pode ter um perfil variado. Se ele quiser aprofundar mais a animação, ele tem uma optativa onde ele pode seguir esse caminho. Né? Então, isso é bem interessante, né, porque nós temos uma obrigatória para todo mundo, onde a gente faz o básico, né, apresenta o básico, e aí depois oferece uma disciplina para quem quer aprofundar, e aí como você tem um grupo mais interessado no assunto, você consegue uma produção mais forte. Né? Então, essa é uma característica, né? é um dos trabalhos muito... Eu falei optativa. Tá. Esse é um dos trabalhos bem legais que a gente desenvolve lá. Bom, além da Veiga, aí já que os amigos estão falando da região, aqui no Rio de Janeiro, além da Veiga e da... Além da Veiga de Almeida, como curso de animação, né? A UF é uma disciplina de animação dentro de um curso de cinema. A gente pode falar também do domínio adicional do curso de design da PUC. Né? A PUC ela tem um curso de design tradicional básico, mas ela oferece uma carga horária de disciplinas, se eu não me engano, do curso de cinema, do curso de design, não lembro se tem mais algum curso envolvido, mas quando o aluno cumpre essa carga horária, se são disciplinas focadas em animação, ele ganha um certificado de
domínio adicional, né? Além do design, então ele tem um domínio adicional em animação. É, a ESPM, Escola Superior de Propaganda e Marketing, ela oferece um bacharelado em design com habilitação em design gráfico e animação, né? Então, aí a galera faz uma área comum, depois vai cada um seguir as suas disciplinas específicas. E o Instituto Infinet também oferece um bacharelado em animação, pelo que eu tinha visto aqui. Então, se eu não me engano, cursos de animação específicos no Rio de Janeiro, de ensino superior, nós temos esses, né? Então, essa é a minha experiência. Eu acho que já estou dando aula há 12 anos, né? Eu comecei pesquisando design e animação, design e educação, depois veio design e educação e animação juntos, né? E aí, quando fui trabalhar como animador, aliás, eu tive isso também, né? Eu devo ser um ser em extinção. Eu tenho cargo público de animador, né? Eu tenho cargo público no estado de animador, onde eu trabalho para EAD. Eu tenho orgulho de falar isso. Não, eu sou animador concursado, né? Mas atualmente eu sou o último que sobrou lá da fundação, né? Da Fundação CCERJ. Trabalhei com EAD durante anos e essa aproximação com a educação que me fez gostar de dar aula. E aí eu estou há 12 anos, né, como professor das disciplinas de animação. É uma das coisas fantásticas que me aconteceu. E com muita alegria a gente aproximou esse grupo maravilhoso que é o Se Anima, né? Que é um grupo de professores que não só vem aqui explicar, mostrar suas pesquisas, mas acima de tudo trocar experiências, trocar ideias, né? Aliás, queria até comentar para a Carla. Carla, eu acabei de apresentar no P&D o meu trabalhinho dos princípios da animação, explicando como é que se faz, né? Porque teve um dia, num debate no Se Anima, que a gente estava falando disso, a Carla, você devia registrar isso num artigo, numa coisa assim, que é muito legal. Então, essas trocas nossas, né, que o Se Anima proporciona, são fantásticas, né? São experiências muito boas. Então, quero dizer, quem está ouvindo aqui, seja ao vivo ou seja no depois, né, quando eu ficar, a Universidade Brasileira tem animação pública, particular, temos professores, temos pesquisadores, e se você quiser vir nessa, será muito bem-vindo. Beleza, obrigada, Gabriel. Agora, para fechar nossa mesa, os comentários do querido João. João está na USP, lá na ECA da USP, e vai falar um pouquinho para a gente sobre o perfil lá de São Paulo. Porque só São Paulo já deve ter uma quantidade de curso que às vezes bate curso de muita região que a gente está falando aqui. Eu só fazer um último comentário. Reparem que a gente não tem representante nem do Centro-Oeste, nem do Norte. Porque, infelizmente, no nosso corpo de participantes do Se Anima, a gente tem a carência dessas pessoas. Né, dessas pessoas. Então, você que está assistindo, se você é uma pessoa que representa uma dessas regiões, se você tem interesse em pesquisa, se você quiser procurar a gente, estou tentando catar aqui, peraí, cadê o site? A pessoa fica cega com o tempo de aula? Então, tem o site do Se Anima, onde tem algumas informações, tem os nossos contatos, procure a gente, vamos falar, vamos conversar. A gente tem a ideia de como organização, no tempo que a gente consegue dispor para fazer essas nossas atividades extra classe, de traçar esse mapa localizando e referenciando quais são esses cursos de graduação de animação que a gente tem espalhados pelo Brasil. Né? Eu acho que o Butinho estava falando também da coisa da formação de professor, aí já outro capítulo da pós-graduação, onde tem a pós-graduação, né? Já que isso é uma exigência hoje para ser professor universitário. Mas chega, deixa eu passar para o João. João, pode falar. Boa noite. Era boa tarde, agora já é boa noite. A Carla está ali comentando, está o pôr do sol, mas ela está no Rio Grande do Sul. Aqui o pôr do sol já se foi, já faz um tempo. A gente está bem. E essa luz amarela aqui é da lâmpada mesmo. Bem, então... Eu sou professor da USP, como a Roberta, né, me apresentou. Inclusive, eu sou professor não só do curso superior de audiovisual, mas eu sou
professor do programa de pós-graduação em design na FAO. Então, e na verdade, então, eu não sou um professor de nenhum curso de animação, mas eu sou um professor de animação. É, falar até um pouquinho sobre a minha trajetória, que eu acho que também tem a ver com, né, o acesso à formação. Acesso pode ter vários sentidos, né? Eu tenho uma formação em arquitetura e comecei a trabalhar com televisão já 40 anos atrás. E o primeiro emprego que eu tive foi como estagiário numa TV local e foi no departamento de arte e tinha um animador. Na verdade, hoje em dia tem até o nome da minha profissão, que é motion design, né, que seria, né, a arte de dar movimento ao design, simplificando, né? Mas naquela época as vinhetas eram feitas com animação, né? Eram, né, tinha os interprogramas e era animação, e não havia formação de animação, né? Era realmente era um ofício que se aprendia e se passava. Mas até hoje ainda é, então, se falando em formação, claro, a gente está representando universidades, está falando em ensino superior, né? Mas acho que é importante dizer que, né, a prática, o ofício continua sendo muito importante, né? E aí isso faço o link, né, porque acho que tem muitas formas de complementar a formação, justamente porque eu dou aula no curso de audiovisual, só tem uma disciplina de animação, na verdade, por interesse dos alunos, a disciplina de animação, ela meio que se reestruturou, né? Ela é uma disciplina muito mais focada em apenas alguns exercícios e é uma disciplina realmente com o objetivo que em uma única disciplina ser um mini curso de animação, porque é o que temos, né? Então, é uma oficina processual, né? É uma disciplina, né, processual, em que no começo, no primeiro dia já de aula, o pessoal começa a escrever um storyline, um texto, né, uma linha sobre uma ideia de animação, vai desenvolver desenhos, storyboards, os personagens, e vamos apresentando técnicas. Mas, exatamente por essa carência dentro do curso, né, os alunos, eu incentivo, né, e encontrar outras formas de complementar a formação. Agora, tem a sorte de a gente estar numa universidade grande, né? Eu falo, tem um departamento de artes, tem um curso, né, de artes plásticas, né, tem disciplinas de desenho. Então, falando um pouco só ainda sobre o curso do audiovisual, né, acho que a animação tem muitas facetas também, né? A gente está falando de cinema de animação, mas a gente tem, né, o design animado, a gente tem animação científica, a gente tem animação em games, né, a gente tem animação na arquitetura, como simulação, realidade virtual. Então, a gente tem, né? E o cinema, inclusive, falando que a gente está dentro de um curso audiovisual, né, ainda tem, assim, digamos assim, o fetiche do cinema, né, de produzir aquela obra cinematográfica, mas eu acho que todos os tipos de obras audiovisuais são tão importantes quanto, né? Hoje em dia, o cinema, né, para começar, o cinema, né, é animação. A animação vem antes do cinema, né? A arte de sequenciar desenhos, a gente vê, né? Aí tem a invenção da película, né? E a gente tem o cinema, né? E é o cinema digital, então, né? É pura animação, porque você tem um cinema sintético, a gente não sabe o que que é, assim, criado, né? Então, agora, a formação em cinema, né, é muito importante, né? Então, por exemplo, no curso na disciplina de animação, né, que eu ofereço no curso, eu abro, tem muito interesse na universidade, então eu abro o máximo de, né, de vagas optativas que eu consigo dar conta. E vem alunos do design, das artes plásticas. Aí, por exemplo, aí tem uma carência, por exemplo, esses alunos têm a carência da parte de roteiro, de enquadramento. Então, acho que seria lindo, né, estar num curso de animação como o da UFPEL, da UFMG, né? São cursos, né, que são específicos, né, que a gente tem toda uma grade, tem todo um currículo. Né? Mas a gente, então, vai fazendo essas adaptações. Mas, claro que, né, por outro lado, acho que, assim, né, diante dessas dificuldades, a gente acaba, né, acho que com aquele limão a gente faz uma limonada, né? A gente vai fazendo, criando algo assim bem, bem maior. Então, eu vejo, por exemplo, os alunos
de audiovisual, falar, ah, eu não sei desenhar, não consigo desenhar, como é que eu vou suprir essa carência? Primeiro, né, a questão de trabalhar em equipe, de trabalhar de uma forma coletiva, de começar, né, a trocar ideias, tanto que isso, né, diante disso, os alunos do curso, né, montaram um grupo de estudos, que é o Pequi, e foi o que me levou a me interessar por animação. Uma outra disciplina, que era grafismo eletrônico, eu transformei em direção de arte 1, que a ideia é apresentar os princípios do design para os alunos do audiovisual, mas aí começar a apresentar os princípios do movimento, né, narrativas visuais, que são princípios de animação. Então, é uma forma que a gente vai criando. Agora, o que acaba acontecendo também, os alunos que têm interesse em animação, né, no segundo ano eles têm exercícios livres, muitos vão desenvolver, em vez de fazer um filme, eles vão desenvolver, né, um filme animado. A gente tem TCCs de animação, vários que ganharam prêmios também. Então, e eu também tenho visto alunos que fizeram a disciplina na FAO, muitas vezes me chamam para bancas de TCC na arquitetura, que resolvem trabalhar com animação e vão suprir também as carências, né, na formação. E isso falando, né, acesso, né, a gente está numa universidade pública, agora é pública, só que é um curso muito competitivo, são 35 vagas, é altamente competitivo. Já foi pior, porque ainda era mais elitista ainda, hoje em dia o curso, antigamente o ingresso era só pela FUVEST, né, agora a gente tem acho que 30% de vagas via SISU, então há cotas, né, tanto cotas para, né, PPI, mas a gente também tem cotas para ensino público, isso aumentou o acesso, mas a gente aumentou o acesso de 15 vagas, de centenas de pessoas que querem entrar na USP. Então, essa é uma das primeiras questões, né? Então, e falando em São Paulo, universidade pública, a gente tem a Unicamp, o Instituto de Artes, tem, né, o professor Lazaretti, tem uma formação em animação. Então, também, assim, nas universidades públicas gratuitas, tem outras opções. No estado de São Paulo, a gente tem a Federal de São Carlos, tem um curso de multimídia, que também tem oportunidades para trabalhar com animação e transmídia. A Unesp, tem o Instituto de Artes também da Unesp, que também, né, aí a formação contrária, é um outro aspecto, né, trabalhar o desenho e complementar a formação, né, na parte de cinema. A gente tem também cursos técnicos, né, o curso, ainda falando em cursos gratuitos, né, o CAV, né, que é o Centro de Formação Audiovisual de São Bernardo, que é gratuito, que é uma formação técnica muito legal, que eu também, né, recomendo para muitos alunos. E agora, claro, também tem cursos pagos. O SENAC é um pouco mais acessível, tem um curso tecnólogo em animação, né, aqui em São Paulo. A gente tem agora a FAAP, que já é inacessível nesse sentido, tem um dos primeiros, também tem um currículo de animação, né, mas é uma questão aí diferente. A Meliés, a gente tem muitos bons cursos pagos, talvez tenha algumas bolsas, realmente eu não fiz uma pesquisa, né, detalhados, mas o que tenho a dizer é que essa formação ela pode ser complementada, né? Então, dentro de onde você está, eu já tive alunos da matemática, eu quero trabalhar com matemática, eu quero usar a animação como uma forma de exemplificar meus modelos, na antropologia, eu acho que assim, a animação também, então, ela é uma arte, ela pode ser, né, algo que você vai trabalhar com outros interesses, porque tem o conteúdo, né? Então, a gente fala de cinema e cinema de animação, mas eu acho que também é importante pensar, né, a animação como, né, como uma vida, como que ela pode estar em vários, né, aspectos de várias profissões e várias carreiras. Sei, é um pouco breve o meu relato, mas acho que é um pouco o que eu tinha para colocar, um pouco é isso, falar um pouco, né, na estrutura do curso, né, de como a gente, né, trabalha a animação complementando a formação e também sobre alguns cursos. Eu não fiz um levantamento super detalhado, tem vários cursos técnicos, por exemplo, tem o EBAC, tem vários cursos pagos, né, profissionalizantes ou superiores tecnólogos também. Mas acho que o que eu tenho a dizer sobre o acesso é isso, que, né, claro que tentar, né, os cursos, né, como o UFPEL e o FMG, né, ou cursos de cinema gratuito, para quem não tem acesso, né, uma possibilidade, mas a outra é complementar a formação, né, por um outro caminho. Né? A gente vai, né, muitas vezes as pessoas, né, vão trabalhar na área de produção, vão fazer administração, se interessa em animação. Né? Isso também é uma outra forma. Né? A gente acabou de sair de uma reunião, né,
a Carla estava presente, né, a gente estava falando também, né, sobre um curso, né, sobre a parte, né, de produção, né, a necessidade que as produtoras têm na área, pessoas na área de produção. Então, tem outros aspectos também. Acho que é isso que eu tenho para falar. Maravilha, João. Super obrigada. Eu vou começar aqui a abrir para as nossas perguntas, botando as mensagens aqui da querida professora Cláudia Bouchal, também membro do Se Anima, tá? Mandando um alô aí para todo mundo dos comentários. Beijo, Claudinha. Ó, tá vendo? Todo o carinho dela expressado aqui. Eu pedi para o pessoal colocar perguntas, mas acho que não rolou alguma pergunta mais. Eu estou dando uma olhada aqui para ver se alguém deixou. Mas foram mais comentários em cima da mesa, etc. e tal. Então, eu acho que eu começo, já que eu estou aqui de mediador, eu começo fazendo perguntas. Vou voltar àquela pergunta que eu fiz lá para o Antônio Fialho no começo, sobre o que vocês acham se a origem do curso nas artes visuais, no design, no cinema, na comunicação, esse pezinho dentro de outras áreas, influencia o resultado final. Claro que a gente está falando aqui, vocês já perceberam, de formações muito diferentes, desde cursos exclusivos de quatro anos e meio, cursos de 2 anos e meio, 2 anos, até cadeiras dentro de determinados cursos, né? Mas vocês acham que influencia a produção de audiovisual, a produção de curtas-metragens, a produção dos alunos? Para quem quiser responder. Bom, eu acho que sim, eu acho que influencia, né? Então, acho que já te respondi, né? Mas acho que sim. O ambiente faz, estimula os repertórios que as pessoas veem de produção, né? Acho que tudo isso. Uhum. Eu acho que muito vem do ambiente, muito vem das vivências. Já me perguntaram, inclusive, eu acho que cabe esse debate aqui também, mas olha só, para trabalhar com animação eu tenho que fazer universidade, eu tenho que ter diploma? Não necessariamente. A gente teve o Steve Hackner, né, que é Hickner, eu acho que é o americano, que tem os livrinhos dele sobre isso, né? Ele foi palestrante no Anima Forum, inclusive, e ele diz, gente, na verdade, sabe qual é? Naqueles 4 anos que tu tá no curso universitário, tu tá convivendo com pessoas que querem muito o que você quer. E aquelas pessoas desse convívio de 4 anos, que são seus colegas, seus professores, futuramente vão ser os seus parceiros de trabalho também. Então, faça grandes parcerias durante a sua formação para que as pessoas se lembrem de você e lhe busquem na hora de estar lá mais adiante, pós-formação, no mercado de trabalho. Então, acho que o ambiente... A vida é feita para ser vivida nos encontros e nos relacionamentos. E o ambiente universitário possibilita muito disso, né? É o exemplo do Kiki, que eu tinha falado, que é um grupo de estudos. Né, como não havia disciplinas de animação, os alunos, né, ocuparam um espaço, criaram um laboratório. Né, onde a gente tem mesa de animação, tem computador, que foi uma batalha dos alunos para criar esse espaço, né? E a gente realizou várias semanas de animação, trazendo profissionais para conversar com os alunos, eles se juntam para desenvolver projetos, né? E já conseguiram até projetos, né, em edital da Prefeitura de São Paulo, sendo desenvolvido dentro da própria universidade. Por exemplo, agora amanhã eles vão fazer um noitão do Halloween, né, também ajudar a assistir filmes, assistir coisas é muito importante. Então, eles vão passar uma noite inteira assistindo filmes de animação. Então, eu acho que essa convivência, realmente, isso é uma coisa de estar na universidade, mesmo que o curso não seja de animação. Ah, eu estou num curso de arte, eu estou num outro curso, vamos voltar junto. Né? Um exemplo na FAO mesmo, uma das produtoras mais famosas, maiores hoje em dia, uma mega produtora comercial, mas na época começou como um grupo de alunos interessados em animação. O Fernando Meirelles e o Marcelo Machado desenvolviam animação na Escola de Arquitetura, depois que foram para o vídeo independente. Né? Então a gente vê, ah, não, tem interesse na imagem animada, né? Tanto que, né, inclusive em francês, né, o termo para o audiovisual né, a imagem animada. Acho que assim, o interesse na imagem animada e alguns aspectos pode ser uma forma de as pessoas se juntarem, desenharem. E outra coisa é desenhar, né? Isso é muito importante. Desenhar, mesmo que não seja um desenho final,
né, um desenho acabado, é rabiscar ideias, né, não ter medo de colocar as ideias no papel. É, eu queria estender o assunto do desenho bem rapidinho, tá, Butina? Eu já passo para ti. Porque esse semestre me coube uma disciplina que eu estou substituindo a professora em afastamento. E como o desenho, ele assusta para muitos, né? E eu acho que o Antônio saberia falar muito bem sobre isso, porque eles têm a prova específica na UFMG, e vários vêm aqui para o UFPEL porque não passaram a prova. Mas eu quero dizer que, na verdade, eu vejo os estudantes chegando muito no curso, não sei desenhar, é um pânico, esperando aquele desenho artístico. E, na verdade, na animação, muito do desenho é pelo viés da comunicação. Então, o palitinho do bonequinho lá no storyboard ou no animatic é suficiente se ele dá conta de fazer a marcação, o tempo e tudo, as coisas mínimas básicas para a comunicação daquela linguagem, né? Então, claro que tem o desenho artístico, porque depois a gente tem que finalizar tudo isso, né? No desenho dos personagens, nos cenários, mas assim, gente, desenho é comunicação, especialmente na nossa área, muito, né? Então, era só isso. Butini, passei. Então, eu vou tentar responder, Roberta, apesar que eu nem lembro mais o que ela perguntou. Não, eu nunca dei aula num curso de animação mesmo, né? Eu dei aula no curso de design, e depois em cinema. Eu acredito que você está dentro de um ambiente em que só se fala de animação, se estuda de animação, quer dizer, não só, né, porque tem outras disciplinas, mas que os professores são de animação, enfim, eu acho que isso colabora muito, né, eu acho que realmente a formação é outra. Agora, o que eu posso falar da minha experiência é que eu acho muito interessante como cada curso traz conhecimentos e vivências que colaboram. Então, por exemplo, em design, eu tinha uns alunos que eles eram muito desenrolados em termos de coisas manuais, desenho, modelagem, o próprio software. O cara pegava o software, nunca tinha usado aquele software, dois dias ele já estava, né? Então, assim, mas o cara não entendia nada de roteiro, de linguagem audiovisual, era zero à esquerda, assim, era um problema sério isso. Então, já em cinema, agora, eu vejo o contrário, assim. Eu vejo o pessoal com as ideias muito boas de roteiro, de linguagem, de por meio de câmera, aquela coisa toda. Mas o pessoal não sabe fazer uma linha, tem uma séria dificuldade em usar tecnologia. E assim, então, assim, eu acho que é uma coisa complementa a outra. O ideal seria eu juntar esses dois, né? Eu fico pensando... Então, eu acredito que o ambiente é muito bom, mas é bom também você trazer de fora, sabe? Eu tenho muitos alunos que não são do curso de cinema, então vem o pessoal, porque só eu dou disciplina de animação aqui na UFPR Recife. Então, eu já tive aluno de jornalismo, direito, odontologia, design vem muito, pessoal de expressão gráfica também, pessoal paga muito. Então, é legal que você vê... Ih, acho que o Butini deu uma... Deu uma congeladinha rápida, o Butini. Voltou. Mas não é isso. Eu acho que vários backgrounds é bem interessante. Acho que contribui bastante. A contribuição aqui da professora Cláudia Bolchal também comentando no chat, dizendo na animação tem lugar para todos. Desenhistas, editores, diretores de arte, modeladores, designers de personagem. Haja interdisciplinaridade. E eu queria aproveitar essa fala da Claudinha, minha professora, que me ensinou, né, que me colocou nesse mundo da animação. Para falar que é bem verdade, como eu estou passeando nos dois mundos, né? Um curso de design de animação e um curso de cinema que tem lá animação, isso que o Butini falou é bem interessante. Do ponto de vista do cinema, é um grupo de pessoas que trabalha a linguagem cinematográfica muito bem, mas talvez em algumas questões de projeto, de como solucionar certas questões de criação de personagem, de cenário, o pessoal do design é mais safo, consegue chegar com mais, uhum, com mais situações. Tem uma coisa também muito curiosa lá no curso da UF, é que, por exemplo, na disciplina de oficina de animação, como é uma optativa, vem pessoas do curso de design de lá para fazer, né? E aí vai engraçado que você vê as duas tribos juntas, assim, e é bem interessante como uma pensa, como outra pensa, né? Então, você vê que a forma deles pensarem
a forma deles pensarem, o jeito de produzir, o jeito de fazer é distinta. Isso não quer dizer que uma é melhor que outra é melhor que uma. Não, eu acho que são aptidões que realmente... cursos que com essas características, né, vão trabalhar de um certo ponto de vista, né, vão trabalhar de um certo ponto de vista dessa linguagem que é a animação. Né? Então, vai acabar influenciando na formação? Acredito que sim. Né? Vai. Então, se ele vai pelo viés do design, se ele vai pelo viés do cinema, se ele vai pelo viés de algum outro curso que a animação aparece ali no meio, vai influenciar a forma como ele vai trabalhar, com certeza. Mas o que é mais importante disso é que todas essas áreas tenham a noção de que a animação pertence a todas elas e que quanto mais... Uma coisa é fato, a animação sozinho é fria. Então, a melhor coisa que a gente tem que fazer é juntar forças. Então, assim, se eu tenho essa noção pelo ponto de vista da linguagem cinematográfica, vem aqui o cara do design para me ajudar a fazer a parte da direção de arte, né, a parte do design de personagens, a parte dos cenários, a própria execução de algumas questões, modelagem, né, os controles. Né? E aí até quando nessa solução que o designer apresenta, o diretor de cinema olha, peraí, mas a gente pode fazer isso aqui e essa tua solução me ajuda aqui nessa parte do roteiro. Putz, vamos juntar isso aqui, vamos juntar força. Eu acho que isso é o principal, eu acho que é uma coisa que a universidade tem como potencializar, né? A gente evitar de ficar nas nossas pequenas ilhas, né? E cada vez mais estarmos juntos, nos abraçando, conversando e trocando ideias. Com certeza, com certeza. Vamos lá, a gente, na verdade, já estourou para caramba o tempo, em mais de meia hora, mas eu queria deixar aqui à vontade as pessoas para fazer uma última pergunta para a gente rodar aqui na mesa, ou se alguém da mesa quiser fazer uma pergunta para o outro, para poder a gente concluir o assunto. O que vocês acham? Eu acho que tem uma pergunta da Mariana ali no chat, não tem? Deixa eu achar. É, busca aí. Ali. Pergunta legal. Tá ali para vocês, docentes. Beleza. Achei. Eu curso um tecnólogo em design de animação em Recife. Para vocês, docentes, qual o objetivo final dessa educação superior, olhando para o aluno? Bom, acho que eu posso... Deixa eu tentar aqui responder a pergunta, né? Mas eu acho que tentar assim, mostrar para o aluno a potencialidade que a animação pode oferecer é um grande desafio para a gente num curso superior. Né? Então, eu acho que eu posso falar até um pouquinho da minha formação, porque como eu fui aluno ali nos anos, comecei dos anos 90, e tinha uma ênfase muito grande em experimentação, e a gente não conhecia ainda o domínio do movimento na animação, então era uma coisa mais, assim, era uma formação mais realmente intuitiva e pegando o teu repertório, como, no caso meu, como desenhista. Né? Eu era desenhista, fui monitor de desenho de figura humana, essas coisas todas. E eu queria ver, então, meu desenho, por exemplo, meu desenho com grafite, movimento, né, tal. Mas depois eu fiz o caminho inverso, né? Eu estava querendo, fiquei obcecado com metodologia para você dominar a animação quadro a quadro de personagem. Como é que você domina isso? Quais são as etapas que você precisa realmente... Um outro lado dessa animação, né? Uma animação muito centrada, com um ritmo muito preciso, e como é que você planeja isso para conseguir um resultado bem próximo daquilo que você planejou. Então, aí, sim, eu fui estudar fora e fui trabalhar fora, né? Contando, claro, com bolsa, na época, com bolsa da pós-graduação, assim, de especialização, no caso. Então, eu acho que esses dois mundos são essenciais, assim. Se você tem uma chance de ter um curso superior que tem uma cadeira de animação ali, eu acho que não é um curso técnico, né? Não é uma oficina de animação. Ou seja, você tem que saber um pouco pensar esse processo, refletir sobre o que é fazer animação de fato, o que a forma animada, o que ela interage com as outras expressões artísticas, o que você pode fazer com o trabalho de animação. Então, eu acho que o desafio para nós é formar alunos que possam versar nesses dois campos, que eles possam também entender, refletir um pouco sobre o movimento animado, o potencial desse movimento animado. Desde a animação comercial, desde o portfólio, o cartão de visitas que os alunos esperam entrar também num curso de graduação, é claro que eles esperam isso também, então, e a gente tem que atender isso, né? Eu acho que é essencial, mas
mostrar esse outro universo que é tão fascinante quanto o da animação de séries animadas com personagens, etc. Então, eu acho que é isso, sabe? Olha, tem uma pergunta. Tem uma última pergunta aqui, eu posso me arriscar a responder essa. Eu concordo e, ao mesmo tempo, discordo. Tem um chiado aqui. Tem algum microfone que está... A universidade, sim, eu acho que a universidade deve ser um laboratório, um pré-estúdio, realmente. É até bem interessante, eu estive numa universidade canadense, Carleton, em Toronto, e eles têm um modelo que chega no segundo ou terceiro ano, eles montam estúdios, e cada grupo de alunos é uma mini produtora. Inclusive, eles não podem decidir quem é da turma, até a gente falou, mas eles não se rebelam, não ficam chateados. Não, o mundo real, eles não vão poder decidir com quem que eles vão trabalhar. E aí eles têm uma missão, que é desenvolver um filme. Né? Então, é um modelo bem interessante. Então, eles têm cada um tem uma área de trabalho, assim, como se fosse tem várias mesas, é um luxo, assim, na verdade, mas eles têm, então, essa área, eles vão desenvolver o filme, tem um cartaz do filme, como se fossem mini produtoras e estão desenvolvendo o filme. Então, é muito legal essa ideia de ser um pré-estúdio. Eu acho que no audiovisual a gente faz um pouco isso também, né, que a gente vai ter o rodízio de funções, né, e os alunos vão, né, ter um modelo. Mas, por outro lado, a universidade é o lugar para se experimentar, né? E então é o lugar para sair da caixa, para fazer coisas, para errar, né? Para não ter medo de fazer coisas diferentes, de experimentar com desenho, com roteiro, com ideias. Então, é um pré-estúdio, mas tem que ser um pré-estúdio, né, meio fora da caixa, não essa caixa. Tem que ser fazer ao contrário. Não poder fazer filmes que têm formatos diferentes, que têm traços de estilos diferentes, que têm técnicas. Então, acho que tem os dois aspectos que têm que se, né, sobrepor. Eu queria comentar que, em cima desse pensamento aí do João, é que a universidade ela deve ser um espaço que amplia os horizontes dos alunos. Quando a gente tenta pensar no mercado de hoje, então a gente tem que preparar ou aclimatar para o mercado de hoje. Cara, o mercado de hoje pode não ser o mercado daqui a 4 anos. Primeiro ponto. Né? Isso ainda. Quem está aqui trabalhando há anos, seja na docência, seja no mercado, sabe disso, né? O mercado muda muito. Então, assim, você levar 4 anos para preparar alguém para um mercado de uma determinada época não vai ser legal. Segunda coisa, quem garante que uma pessoa que se forme em animação vai trabalhar com animação em estúdio? Né? Não necessariamente. Né? Então, o espaço da universidade deve ser aquele espaço onde a gente vai abrir essas portas e verificar outras possibilidades. Eu comento isso porque eu fiz lá a minha pós, né, lá na PUC, talvez com o pensamento, vou trabalhar no lugar. Acabei de trabalhar com EAD, sabe? Que não tinha nada a ver com aquilo que eu estava pensando, aspirando. Foi uma coisa que surgiu para mim, eu comecei a trabalhar e assim, o local não era um local de estúdio de animação. Era um outro pensamento. Né? Então, a universidade me ajudou a ampliar esse horizonte. Né? Eu acho assim... respondendo a pergunta, né, a universidade não deveria ser não. Acho que ela poderia e deveria ter, talvez. Uhum. Né? Ter. Ser, ela, a gente acaba restringindo isso muito. E uma coisa que... Demetria, vou tentar sintetizar isso em 2 minutos, a pergunta que ela faz do desenho. Fica tranquila. Eu digo uma coisa. Todo mundo sabe desenhar. Todo mundo sabe desenhar. Se você sabe escrever, você sabe desenhar. Pelo menos 23 caracteres, mais acentos e dígitos, você sabe fazer. Entendeu? O problema é que você não desenvolveu o seu traço como a pessoa que está do seu lado.
A pessoa do seu lado ficou há anos lá, desde a, sei lá, da quinta série. Na escola, em casa, os pais ficavam dando lápis e papel para desenhar. Chegando na escola, ela desenhava mais que as outras. Aí todo mundo pedia para ela fazer trabalho de grupo, pedia para ela fazer capa de trabalho, fazer bandeirão de Olimpíada, fazer a camisa da formatura. Então ela foi ganhando, né? Ela foi desenvolvendo e quem passava essa tarefa acabava não desenvolvendo o traço. Mas nunca é tarde para começar, né? Até falo, eu comecei a desenhar ilustração, lápis, papel, por acaso, depois da faculdade, na pós, em animação, com o Marão me ensinando a desenhar, né? E eu já peguei uma disciplina de desenho de observação para dar aula, entendeu? Eu tinha a mesma coisa que você, eu tinha esse mesmo medo que você. Primeira coisa, esquece a pessoa que está do seu lado. Pensa no seu desenho de hoje e compara com o seu desenho de amanhã. E compara com o seu desenho de daqui a 2 semanas. Compara com o seu desenho de daqui a algum mês. Foca nisso, não foca no desenho da pessoa do lado. E muito desenho de observação, né, Gabriel? Que é bem interessante. Tem uma estrutura, tem um mecanismo para você fazer uma figura. Sim. Então, assim, fazer desenho de observação desenvolve a sua habilidade. Vai amadurecer a sua habilidade em algum momento. Eu brinco dizendo que eu sou uma desenhista preguiçosa que casou com um ilustrador para resolver esse problema. Meu marido é ilustrador, quadrinista, professor de desenho. E tudo isso que vocês estão falando é verdade. A outra coisa que ele é um dos coordenadores do Urban Sketches, que é um movimento que tem no Brasil inteiro. Ele é um dos coordenadores do grupo aqui do Rio de Janeiro. E a coisa que eu mais faço com todos os meus alunos é vão desenhar, semana sim, semana não, na rua. O Urban Sketches só tem uma regra, você tem que chegar lá, tem que ter material qualquer para desenho e desenhar o que você está vendo, só isso. Isso vai te trazer um ganho enorme. Todo mundo, eu vi esse grupo crescer e todo mundo que começou a frequentar o Urban Sketches, o desenho fez isso. Em semanas, em meses, em anos. É incrível. Acho que tem uma... Bom, a gente já devia ter terminado, mas... Eu só queria rapidamente. Eu também, tá? Bem rapidinho. Mas é bem 5 segundos. Tem stop motion, animação de recorte. Não precisa saber desenhar. Assim. E eu concordo com o Gabriel. Eu comecei a desenhar agora em 2018. E semana retrasada, um mês atrás, eu fiz a minha primeira exposição. Então, assim, dá para aprender também. E a minha resposta também é bem rapidinha, ainda era naquele assunto do pré-estúdio, assim, eu acho que a universidade precisa, né, trazer as múltiplas experiências para os estudantes se reconhecerem nas suas habilidades, suas preferências, eu acho que é esse múltiplo que é o ideal. E queria deixar, vou colocar no chat, a gente tem um professor aqui do curso, André Macedo, que ele foi nessa pegada de abrir um espaço de estúdio aqui no curso, então dá para acessar lá, mas ele é dentro do contexto do projeto de extensão. Então, o tema do projeto de alguém que precisa de uma história de animação pode ser proposto por esse pessoal que não é necessariamente aqui da universidade, e a equipe é completa, que faz, né? Todas as funções são os estudantes, e eles, inclusive, debatem que método. Não precisa ser o tipo de estrutura que a gente tem nos estúdios no mercado, justamente para a gente questionar, será que é assim que a gente faz? Será que não tem um caminho diferente? Então, esse espaço da experimentação é muito do espaço universitário, é muito do espaço do erro, do aprendizado também pelo erro, né? Então, só para finalizar aí. Beleza, gente, últimas palavras de cada um, que a gente já está batendo quase 2 horas. E deixar aqui o coraçãozinho que o Marão deixou pra gente aí assistindo. Oi, Marão! Marão é um que precisa aprender a desenhar, gente. Não é? Muito! Marão, com certeza. Pô, Marão, vai lá, né? Não, nada de desenhos, Marão. Vamos lá no coraçãozinho aí pro Marão. Fazer assim, ó, Marão. Então vou começar me despedindo. Então, Marão, para ti e para todo mundo que está aí nos assistindo, gente, que felicidade, eu gosto muito dos meus colegas, eu acho que a gente precisa sempre mais se aproximar das pessoas e trocar ideias, e eu acho que essa foi a intenção desse momento, se aproximar de estudantes e curiosos que querem entender como é que é a formação nessa área, se tem, onde é que é. A gente adora responder e falar, né? Vocês viram que a gente se ultrapassou, mas é isso, tá? Então, só agradecer pelo momento aqui com todos e todas. Eu queria agradecer a BCA pela oportunidade de nos reunir, nós do Se Anima,
né? E aí acho que em breve, né, vamos conseguir mais os outros pontos do nosso país, terminar esse quadro aqui com 9 quadrantes, quem sabe. Mas é isso, gente. Muito feliz de estar aqui. Eu queria fazer uma errata. Tem 2 cursos tecnólogos aqui em Recife que eu não sabia de animação. A ESO está novamente com o curso, a Unifig, e o Recôncavo Baiano, que Carla falou, eu fui pesquisar, eles têm um laboratório de animação lá e umas disciplinas. E queria agradecer também, foi massa, sempre bom. E domingo... Gente, eu quero agradecer demais também, viu, Nara, pela oportunidade e pelo espaço da gente estar conversando de novo, trocando ideias sobre ensino de animação no Brasil. E assim, esse mundo fascinante que é a animação mesmo, né? Não só o campo profissional que a gente espera que cada vez mais amadureça nesse país, que a gente possa produzir cada vez mais coisas próprias do Brasil, que é uma linguagem própria da animação no Brasil, que eu acho que a gente já tem, evidentemente, isso, né? Mas é sempre interessante quando a gente começa a ver filmes que são originais, tanto na linguagem quanto no movimento da animação, né? Eu acho que e isso é um desafio para nós também, a gente discutir isso com os alunos. Então, muito obrigado, Nara, obrigado aos colegas por essa oportunidade ótima, e que a gente faça uma semana super animada e diferenciada. Gabriel. Aqui, ó. Aqui, agradeço também a ABCA por esse momento, proporcionar mais esse momento do Se Anima. Agradeço a todos os colegas que aqui vieram para a gente poder... né, mexer essa mesa, mobilizar essa mesa. Agradeço a você que está assistindo a gente aí, com os comentários, com as perguntas, que é aí que mexeu mesmo. E esperamos isso, né? O Se Anima está aí para dialogar, não só entre si, mas também com toda a sociedade, também com o pessoal, com os animadores. Então, viva a BCA, viva o Dia da Animação, e que segunda-feira estejamos mais felizes. Gente, obrigada por tudo, obrigada BCA, obrigada Nara, estrutura incrível montada aqui para a gente se sentiu muito bem recebido, tá? Eu acho que eu falo em nome de todo mundo aqui que representa o Se Anima, que foi um carinho enorme a gente fazer essa mesa, desculpa ter estourado tanto tempo, eu juro que eu tentei. Tá tudo certo, então vocês que fazem aqui. Olha, queria só me somar, assim, só uma coisa que eu fiquei também com vontade de falar, porque acho que a intenção da BCA é se aproximar cada vez mais desse universo, assim, do ensino, da academia. A gente tem feito esse esforço, né? O tempo todo a gente está tentando uma conversa aqui, uma conversa ali. Então, tem essa aproximação aí com o Se Anima, com o Experimenta Anima, com Acadêmicos de Animação. Agora a gente está numa... a gente estabeleceu uma parceria com o pessoal do Núcleo Design de Animação do TFPR, que participa do Observatório Latino-Americano de Animação. É uma iniciativa incrível e que a gente conseguiu criar uma relação da gente conseguir, a partir da BCA, contribuir também com o Observatório e, ao mesmo tempo, ficar se retroalimentando dessas informações. Então, é a intenção da gente, assim, ainda... de fato, estabelecer uma rede de pesquisa em animação, assim, usar a BCA meio como um portão de acesso e uma maneira de congregar essas iniciativas. Então, a gente tá fazendo esse esforço. Essa atual diretoria está nessa gestão até março do ano que vem. Então, a gente, antes disso, quer tentar deixar uma coisa mais construída, mais estabelecida, porque eu acho que passo por passo a gente está construindo isso, né? E eu acho que esse esforço proporciona que a gente esteja aqui hoje conversando, ouvindo vocês todos falando, assim. E é um espaço importantíssimo para quem quer estudar animação, para quem já estuda, ou para quem está em outras áreas e quer migrar, sabe? Eu acho que queria ter tido oportunidades como essas, assim, em um momento lá atrás. Eu acho que é riquíssimo o que vocês estão fazendo. Queria agradecer a generosidade de vocês também, a disponibilidade de estar aqui. Sei que tem gente que está aqui morto e cansado, estava dando aula, vai dar aula agora. Butini estava em outra mesa, João Paulo estava ali também, né, participando de outra mesa. Então, obrigada demais, gente. E só para falar também a parte formal, assim, a Condia ela é organizada por um grupo de trabalho da ABCA, que é o núcleo de formação da ABCA, que é todo feito com trabalho voluntário também, e que é coordenado pelo Felipe Souza, que faz parte da diretoria. Então, mais uma vez, reforçando, a ABCA é feita
pelos associados, é uma construção coletiva e é voluntária. Então, quanto mais gente estiver junto, mais coisas a gente consegue fazer, mais plural é a ABCA, mais ideias, pessoas e possibilidades a gente representa, né? É, então, dizer também que, para quem está assistindo ao vivo, amanhã continua, amanhã é sexta, amanhã a gente tem uma mesa sobre storyboard, às 10 da manhã, às 3h30 da tarde, sobre animação stop motion, às 18h a gente vai ter uma apresentação dos projetos que participaram do consultório esse ano, que é o projeto de consultoria voluntária também da ABCA, tem 4 projetos que vão apresentar um pouco do processo que eles passaram e o momento que eles estão agora. Então, tem muita coisa, procurem a programação, participem e obrigado para quem está assistindo, ao vivo para quem está assistindo depois, gravado. Obrigada, Roberta, obrigada, João, Antônio, Butini, Gabriel, Carla, valeu demais. Bem feliz. Tchau, gente. Tchau, gente, obrigada. Boa noite.